Fala galera da internet, do YouTube, eu sou o Avani, coloca seu fone de vista, está começando mais um vídeo de War Spirit Online. E aí, eu tô agora aqui num servidor, tá? Teste, no caso, servidor teste. Bom, eu acho que começou agora, a gente entrou na Berserker, beleza? Que é uma guild que eu tava antigamente, né? Uma guild level 8, se eu não me engano. É isso mesmo, guild level 8, eu tenho até skill de acerto crítico e de dano, muito bom. Uma guild da hora. Acho que começou aqui, vamos ver como é que vai ser isso aqui agora, né? Tem até um level baixo aqui. Vamos lá, vamos ver como é que vai ser isso aqui. Vamos lá. Já tá enrolando aqui um bom tempo, né? Eu não sei o que que é isso que a gente tá fazendo. Tem a ver aqui no... Não, acho que isso aqui deve ser outra coisa. Não sei o que. Legal que meu ataque aumentou, né? Porque eu entrei nessa guild, então eu tenho 800 agora. Olha aqui da hora. Eu tinha usado o reparo, gente. Vou ter que usar de novo. Tá quebrando meus itens. Pronto. Beleza, bacana. Eu não sei pra que essa quantidade de ouro aqui. Não sei pra que. Mas tudo bem. Começou já? Já começou. Nem sabia. A gente entrou aqui. Esse cara aqui tá com a mãozinha aqui. Eu não sei o que significa. Deixa eu ver aqui. Ixi, não dá pra interagir com ele. Não sei o que significa essa mãozinha, não. Porque também tá meio que traduzido. Bom, falta o cara entrar. Ele não entrou ainda. O Pio, que eu acho que... Ah, tá aqui, ele entrou. Ele entrou, beleza. Eu vou até convidar ele pro grupo aqui. Bom, estamos no grupo. Tem que ver agora o que a gente tem que fazer. Esses dois caras estão com essas duas mãozinhas que eu não sei o que significa. A gente vai lutar contra os russos? A gente tem que matar alguma coisa, eles falaram aqui, ó. Vamos tentar... Não entendi ainda o que exatamente a gente vai ter que fazer. Tô meio que perdido aqui, não tô entendendo. Estou tentando entender o que a gente vai fazer aqui nesse, né? Tem um cara com a mãozinha verde e um cara com a mãozinha vermelha. Tá, e aí? E o que mais que a gente vai fazer agora? Não, peraí, esse cara com a mãozinha vermelha é o inimigo. Ah, tá. E o com a mãozinha verde é o meu aliado. Entendi. Esses caras aqui são elfos. Não, tem um xamã aqui. Olha lá, guild. Ah tá, a guild, essa guild aí, ela ampliou, ou aplicou. Alguma coisa que essa guild fez, ela conseguiu fazer, porque... Eu não sei o que é Sage... No coração da floresta. Do castelo do coração da floresta. Pai, deixa eu ver o que dá pra comprar com essa moeda milagrosa aqui. Popular. Reparo, né? Dá pra comprar muito reparo. Vou comprar, vai que, né? Nunca se sabe. E eu acho que só dá pra comprar. Acho que tá muito barato, né? Olha lá, Guild Veteranos do servidor Emerald aplicou. Também não sei o que que... Mano, que a gente tá parado aqui, que a gente tem que fazer? Poção, dá pra comprar? Porra, a poção tá cara pra porra. Não tá na promoção. É só a promoção mesmo, só aqueles outros lá. Ah, a gente precisa derrotar a Karma, eles falaram. Mas aonde? Aonde? Pera aí, deixa eu ver aqui o chat. Guild AU, do servidor BR, né? Turmaline, né, BR. Aplicou. Mano. Vamos ver. Nossa guild não é fraca, né? Nossa guild não é fraca. Vamos ver como é que vai ser isso aqui, né? E a gente tá em maior número, né? A gente é mais do que 10 aqui. Eu não sei se isso aqui tá muito correto, não. Mas a gente somos aqui, ó. Ah, não. Nós somos... Peraí. Ué? Cadê? Tá, então nós somos... Ó, preparação para o castelo, sabe de problema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, nós somos 14, então... Somos 14, né? Temos 4 a mais, né? Então vamos ver aqui como é que vai ser isso aqui. Eu ainda não tô entendendo o que exatamente a gente tem que fazer. Mas, peraí, deixa eu ver aqui. A gente tem que correr pro portão quando começar. Ignore o ar, o cara falou certo. Ignora. Porque o cara não vai querer bater no guardião. Ok, a gente vai enfrentar karma. Mas como é que a gente sabe... Como é que ele sabe que a gente vai enfrentar karma? Ó, vai começar 3 minutos. Eu tô perguntando o que a gente tem que fazer. Deixa eu aumentar o som aqui pra... Ah, já tá aumentado já. É que o som não tem jogo mesmo. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu agitar aqui a câmera. Vou colocar mais aqui assim. Eu não tô entendendo ainda por que que tem... Ah, tá. É uma guilda, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, só tem 7 aqui. O que que esses caras estão fazendo? 1 minuto. Então, onde é que é o portão mesmo? Eu não sei onde é que é o portão. Tá, vamos nos preparar então, hein? Ah, o portão é aqui. Tem que vir pra cá. É aqui, não é isso? O Gambit tá dormindo lá, o Gambit. Ok, começou então, vamos lá. Pra onde que a gente tem que ir exatamente? É pra cima? Pra cima, pra cima, vamos pra cima. Pô, o Demolidor tá dormindo. Porra, Demolidor, acorda! Donuda derrotou Nefrim. Então já começou a treta aqui já. Começou a treta, mano. Então a gente vai seguir aqui. Estamos seguindo aqui, Castelo da Guilda. Temos uma hora exatamente, tá dizendo ali. Bom, pessoal, então, esse daqui é o primeiro portão, né? Total são... São três estágios, né? A conquista de um castelo da guilda. E esse daqui, no caso, seria o primeiro portão. E ele possui, se não me engano, 1 milhão de HP. E nós temos que destruí-lo, né? Lembrando que do outro lado, ou em algum outro portão, estará a outra guilda, que vai estar competindo com a gente também, né? Uma vez que o castelo está vazio, né? Então vai ser duas guildas competindo, tentando destruir o portão o mais rápido possível, de cada lado, e para ver quem entra primeiro, né? Então, vamos prosseguir com o vídeo aí. Bom, pessoal, aí nessa parte aparece uma mensagem, né? Apenas personagens do grupo de infiltração, né? Que é o grupo de assalto, o grupo de infiltração, podem lutar contra o guarda do castelo, né? Então, basicamente, apenas os personagens que estão com o líder, no grupo do líder, né, vamos dizer assim, que tá com aquela mãozinha que é para capturar, podem entrar
nesse castelo para lutar contra um guarda que tem lá e derrotar ele, né? Enquanto isso, a gente não pode entrar, a gente permanece aqui fora. Eu não sei se a gente não pode permitir que outros elfos entram. Eu não sei se líderes de outras guildas podem tentar invadir aqui, a gente tem que impedir, ou se fica bloqueado para todo mundo, ao certo. Vai morrer, vai, vou matar, hein? Vou matar. Será que eu mato? Opa, acabou. Ah, é. Bom, pessoal, nesse momento a nossa guilda destruiu, né? O líder da nossa guilda, no caso, ele destruiu o guardião, né? Ele derrotou o guardião. E aí a gente foi mandado, né, pelo sistema, vamos dizer assim, né? A mensagem apareceu. Pra gente entrar no castelo Citadel, né? É esse o nome correto, Bruno, né? Citadel. E destruir o trono. Lá em Citadel vai ter um segundo portão, que a gente vai ter que destruir esse segundo portão. Vai estar rodeado de mugs, né? De guardiões, vamos dizer assim, mini guardiões. E a gente vai destruir o portão, vai entrar lá dentro de uma outra parte, né? E lá no final vai ter um trono. E aí, segundo a mensagem falou, a gente tem que destruir o trono, né? Beleza. Cadê o Pique? Falta o Pilk. O Pilk tá vindo, ele tá lá embaixo. A gente precisa o quê? O que a gente tem que fazer, na verdade? A gente tem que subir? Temos que entrar aqui e fazer alguma coisa aqui dentro. Vamos ver. Beleza, todo mundo entrou. Nossa, que da hora, velho. Olha só isso. Capricharam, hein? Eles capricharam, velho. Tá muito da hora esse design aqui, né? Tem alguma coisa ali dentro. Não sei se era um jogador. A gente entra aqui no slope. O que tem aqui em cima, pra onde eles estão indo? Ah, tem uns mobs aqui, ó, que a gente tem que bater. Nossa, 28 mil de HP. Puta merda. Beleza, isso aqui é o que? É uma espécie de... É um castelo, né? Deixa eu ver. Citadel é o lugar onde a gente tá. Beleza. Ixi, peraí, tem elfo aqui dentro? Tem elfo aqui dentro? E é a Guild Karma, velho. Olha, tem um portão aqui que a gente tem que destruir. Nossa, o que aconteceu comigo? Eu fiquei paralisado. Não entendi essa. Será que tem que destruir esse portão aqui? Ixi, lá vem. Ele não veio sozinho, ou ele veio? Morreu, esse aqui já morreu. Opa, pega. Sai fora, que aqui é Team Berserker. Deixa eu ajeitar aqui a câmera, agora que eu vi que tá caída, né? Beleza, estamos sobrevivendo. É, esse cara aqui... Será que ele morre? Ah, ele não morre não, velho. Caguei pra ele. Ixi, Danuda morreu. Aqui, ó. Mata os caras aqui, os bichos aqui, ó. Beleza. Estamos sobrevivendo bem. Eu acho, né?
Não sei o que exatamente a gente tem que fazer. Deixa eu ver o que a gente tem que fazer. Vamos ver aqui. Vamos pegar aqui, vamos ver, né? Ataque o citadel do castelo no coração da floresta. É, a gente tem que atacar aqui. Ah, acho que tem que destruir o portão. É isso. Vamos destruir o portão, então. É isso mesmo. Tem que atacar aqui e destruir o portão. Vamos lá. Esse guardião não morre, não, mano. Guardião... A Ingrid fez o guardião pra ser imorrível. Ele não morre, não. O problema é ele ficar atrapalhando a gente. Esse é o problema. Beleza, destruído. Portão destruído. Posso entrar agora ou vai ter aquela frescalhada toda? Vamos ver. Entramos. Tinha um elfo aqui dentro. Tem uns mobs aqui, né? Vamos destruir os mobs. Nossa, minha mana tá regenerando muito rápido, caralho. Caramba, esse ela bicho tá seguindo a gente. Que cara chato, mano. Tá, a gente tá destruindo aqui os... Esses bichos aqui, né? Esses monstros, mobs. A gente tem que ir pro centro. Caramba, é grandão, ó. A gente tem que ir pra cá, definitivamente. Eita porra. Fuck me! Eu morri. Morri. Puta que pariu. Agora eu não volto mais. Meu Deus do céu, velho. Opa, acho que eu posso reviver aqui, ó. Viver treinamento 19 moeda milagrosa. Eu tenho 19 moeda milagrosa. Será que eu consigo reviver e voltar a tempo? Olha, ele reviveu. Ah, tá aqui, era só reviver normal. Ai, pô, que burro que eu sou. Que burro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Entendi, quando a gente entra aqui, a gente pode viver na bandeira normalmente, beleza, beleza. Então vamos chegar lá, que falta pouco tempo. Olha esse guarda aqui, mano, monstro, cara. Ixi, o Gambit morreu. Morreu o Pilk, ixi, acho que deve ter elfo lá. Nossa senhora! Nossa senhora, como foi isso que aconteceu, velho? Morreu todo mundo. Eu vou passar direto, mano. Caguei. Vamos ver o que, que tem aqui dentro. É aqui dentro que o negócio pega. Eita porra. Ah, vamos ver o que tem aqui dentro. Tem uma bandeira. E tem alguma coisa. O trono. Tem que destruir o trono. Tem um trono aqui de 50k. Eu acho que a rainha vai brotar aqui, né? A rainha da lua, né? Que é o castelo é da rainha da lua. A rainha druida da lua. E a gente tá bloqueado ali que a gente consegue passar. Muito bom. Muito bom. Ah, eu já volto aqui, é? Maravilha. Vamos lá. A gente tem que tentar dar um jeito de entrar lá, não sei como, mas...
Aqui que vai ser foda de passar, mano. Nossa, esses mobs aqui, ele tem aquele stun do paladino. Que roubado, mano. Olha isso. Stun do paladino, essa porra. Estão batendo em mim. Eu não devia ter feito isso. Help me! Help! Nossa, olha meu HP, gente. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui. Eu tenho poção. Você tá maluco, velho. Quase que eu vou pro saco. Meu Deus. Ó. Oh. Tá, porra. Os mobs! Meu Deus, olha esses mobs, velho. Caralho, mano. Olha esses mobs, velho. Meu Deus do céu, velho. Eles fizeram um mob pra destruir até a pele de pedra do Bárbaro, mano. Ou do Guardião não, né? Mas do Bárbaro. Minha nossa senhora, velho. E como é que eu vou passar por aqui depois? Olha o Danudo. Ih, rapaz. Vamos tentar mais uma vez. Tá. Ai, fiado. Olha isso, gente do céu, velho. Meu Deus do céu, como é que passa aqui, mano? Só com teleporte de visibilidade mesmo. Olha lá, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Corre, mano, corre, corre, mano. Eita porra, puxou ele. Puta. Pega, pega, pega. Ninguém escapa não, mano. Os caras são tipo, né? Caralho, mano. Eu tô quebrando meus equipamentos todinho tentando passar aqui. Olha só, mano. Pra passar a dificuldade. Eita, quase. Pô, esses mobs aqui são pior que boss, mano. Devia ter alguma recompensa pra matar eles, mano. Porque porra... Passei, mano. Passei. Passei, velho. Que é pica, mano. Corre, Piuk. Corre, Piuk. Corre. Corre, maluco. Corre, maluco. Corre. Passei, mano. Passei, velho. Ok, agora chegamos na parte mais difícil. Bom, o Arlok aqui... Um Arlok aqui, mano. Putz, caía como uma luva, mano. Na moral. Por causa desses mobs aí. O Arlok aqui seria ideal, mano. Bom, pessoal. E aqui nessa parte aqui... Bom, a gente vê um trono e uma bandeira ali embaixo. Eu não reparei na bandeira. Não sei se a bandeira já é a bandeira dos sentinelas. Ou da guilda, não sei. Mas, assim... É uma bandeira de guilda, na verdade. Agora que eu vi. Então, assim... foi dito, o sistema disse pra gente que a gente tinha que destruir o trono, né, no caso. E tem esses guardas aí. Sendo que eu não notei a Karma, a guilda da Karma, destruindo o trono. O trono tava lá inteiro, né? E quando acabou, ele deram como se ele estivesse capturado, né? Não sei porque o sistema conta a maioria de jogadores da guilda que tá ali na área, né? Então... Assim que acabou ali o tempo, eles capturaram o castelo. E uma vez que eles capturaram, o castelo passou a ser deles, né? Ou seja, pra tentar dominar esse castelo de novo, seria uma invasão muito mais difícil, que não ia ser guilda contra guilda. Ia ser uma guilda
que ia tentar invadir um castelo contra uma guilda que já tá dentro de um castelo. E eu posso estar enganado, mas uma vez que a guilda ela toma o castelo para ela, os mobs não batem mais nela. Mas quem tentar invadir, os mobs começam a bater. Então, quer dizer, é totalmente muito mais difícil. Além de que, né, vai ser possível fazer construções dentro da guilda, itens exclusivos que só os castelos de guilda vão fazer, poções, equipamentos. Então, quer dizer, vai ser uma parada realmente diferenciada, né? Eu tô fazendo esse áudio aqui a parte da minha gravação, porque quando eu gravei ali eu não tinha conhecimento disso ainda. Eu tava jogando ali, descobrindo o que eu podia ali de pouco em pouco na hora, entendeu? Então, conforme eu gravei, joguei, depois fui vendo mensagens e etc, eu fui descobrindo um pouco mais e resolvi fazer esse, né, passar essas mensagens à parte para vocês ficarem cientes e terem um entendimento melhor do que tá acontecendo aqui no vídeo, né? Então é isso, vamos continuar com o vídeo. Vocês viram que foi pesado ali. Mas enfim, comenta o que vocês acharam, né? O vídeo deu um pouco comprido porque eu tava gravando, então foi de pouco em pouco, vendo como é que acontecia e tudo mais. E é isso, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Comenta o que vocês acharam, né, desse beta, essa versão beta. E é isso, eu vou me despedindo de vocês por aqui, um abraço pra vocês por aí. A gente se vê no próximo vídeo do canal, nas próximas séries, próximos jogos. E é isso, valeu, falou, fui!